de novo, doidinho. Últimos dias pra participar, então já joga esse vídeo nos seus stories, você vai estar concorrendo a R$1.000, galera. Resultado é dia 17 agora, da nossa Mercedinha do sonho. Lembrando que eu vou entregar em qualquer lugar do Brasil. Com suspensão lá, olha isso aí, vai descendo até embaixo. Rodas aro 20 e pensa num carro maravilhoso. Lembrando aí, galera, que temos vários números premiados e na maior promoção, 39 centavos. Só ganha quem participa. Então, corre lá nos stores, faz sua fezinha, que eu vou entregar aí na sua casa pessoalmente pra você. Fechou, galera? Meca dos sonhos. Olha que carro maravilhoso. Olha aí. Só ganha quem participa. Então, corre nos links, faz sua fezinha, acredita, confia que essa é sua. É pra você começar o ano já com o pé direito, doido. Tamo junto. Boa sorte pra geral. Mais um prêmio do Bocão. E quem ganhar vai ficar satisfeito, porque é nova, doide, é nova. Boa sorte. Bora, rapaziada, esse é mais um videozinho pro canal. Também no meio da roça, carregamento. Aí de pocinha de barra ali pra trás, ali, eu desviando, meu Deus do céu. Chovendo ali pra trás. Bora. Liberou nós pra carregar. Vou ligar esse motorão aqui, né? E aí, meu menino? E aí? Salve o pessoal do canal aí, ó. E galera? E turma? Eu tô. Fala, turma. Quem não conhece aí é o PH, o GFM002. Esse aqui é um enrolado, dono da loja GFM. Não tem nada de enrolado, não. Aqui é na hora, meu filho. Inclusive, faz a propaganda aí, quem precisar. Galera que precisar, entra no site lá, www.lojafm.com.br ou no Instagram da loja, tem lá os contatinhos. Chama a vendedora, chama eu, chama no direct, nós dá um jeito lá, nós desembola. Enviamos produto pra todo o Brasil. Brasil todo, até fora. Argentina, Chile, manda direto. Via Pax, Sedex, hã? Que não faia não, que dá um jeito. É isso aí, enviamos pra todo o Brasil. Aí, nós desviamos daquelas portas de barra ali, aí aqui. Nossa. Meu Deus. Valeu pra tudo. Que lambreca. Aí deve até calor, velho. Eu não tô nem aí, você tá achando ruim. O PH tá falando que não tá nem aí, galera, porque ele anda com o carro só sujo, né? Se acelera lá os pneus. Ah, já que sujou, acelera estranho. Não, você é doido. Uma espirra pra todo quanto é lado. Olha a balança pesando, muita gente às vezes não conhece. Passando a balança, a primeira coisa, galera, pra carregar, ó. 22.000 kg e 10. 22.000 kg. Liberou. 22.000 kg vazio, velho. O menininho da balança desse, saiu da balança lá pra fazer o flash, ó. Aí sim. Fazendo, hein? Olha lá o trator tirando a carreta lá do meio da roça. Eu tô olhando, olha lá. É nóis, Guaramelos. Bora. Bora ali fazer a manobra pra começar o carregamento. Demora a hora, né, velho? Eu cheguei aqui, a minha pendura lá embaixo, o menino já subiu aqui de carro, ó. Pera aí que eu tô indo aí. Eu não, vi. Ó, libera o bocão pra descer aí, ó. Montaninha veio fazer senha aqui dentro. Aí, ó, tá vendo? Chegando e carregando. Ó, os gurezes. Estamos aqui na Chimada, em São Gotardo. Vou filmar pra vocês lá então, galera. É, rapaziada. O carregamento foi tão rápido lá e começou. Ué, credo aí. O que é isso aí? A carroceria arrancou aqui na frente, quebrou os gramos. Ô, galera, carregamento foi rapidão lá e como é paletizado, ó, bateram um ali, ó. E foi depois que nós veio. Foi. Mas se brincar, foi aqui. Ah, não. É. É, pode ter sido ali, foi quem torceu. O cara saindo aí dessa roça aí, ó, com certeza. Olha lá. Olha lá, ó, o pessoal aí. Rapaziada, que começou a carregar, ela vai cair uma chuva. Vocês não estão entendendo, não. Aí o cachorro tava todo limpo, né? Aí vocês já sabem. Ô, meu Deus. Ó o BH aí, ó. Ó, tem mais um envolvido aí, ó. Ali foi bem onde nós passamos aqui a Ronda Caçamba Maria, ela tava naquela hora, mas falou assim, ô sonho. Foi mesmo. Só que aí já tava lá dentro. Aí, galera, peguei a nota fiscal, pesamos. Ó, oh, os Chuck Norris. Saiu no vídeo, Urubu. Tamo subindo. Olha o caminhão subindo. Sem pisar.
É, eu liguei pro cara do Lava Jato e falei, e aí, doidinho? Quantas horas que tem de garantia essa lavação? E ele falou, por quê? Não ficou boa não? Eu falei, não, hein, velho. Eu desci do caminhão. Eu subi no caminhão, olha que eu desci, tá tudo sujo. Olha que eu olhei pra ele, já tá tudo sujo. Não sei não, você não vai mostrar direito não. Mandei a foto pra ele, meu Deus. Traz aqui de novo, tô correndo pro Lava Jato. Lá no São Gotardo, galera que carrega ali, sabe? São Gotardo tem uma argila lá, galera. Asfalto trincado, os pedacinhos ali, se chover, vira uma argila que, nossa senhora, é igual ali. Quando você tá indo pra Salina ali, ó, do Barrocão. Antigamente era muito, hoje não sei como é que tá, não. Tem muito tempo que eu não vou. Aí você pegava chuva ali, você desistia do caminhão. Você é doido. Aí, esse trenzinho elétrico. Bora, aí que vista. Olha, o Henrique queria virar caminhãozinho agora. Tô dentro. Você não aguenta não, você sabe, né, PH? Aguento, só tô por fora. Quer que eu vou? Ó. Quer que eu vou? Vá mais eu, ué. Não, mas você não. Aí eu vou correr mais risco. Aí. Bora, em busca do Lava Jato, mais uma vez. Olha lá, chuva de novo. Carreguei hoje, vou sair amanhã cedinho. Carregou adiantado um dia. Que eu vou me carregar. O cowboy saiu, foi no sábado, domingo de noite. Foi mijando, tá na garrafinha. E é chão, hein? Eu carreguei no. Hoje é quinta-feira. Eu vou sair só amanhã, vou ir de boinha, parar, né? Gravando pra vocês. Quanto tem rapidão nós fazia, né? Se entregar na mão, quem sabe, que vocês sabem quem faz tá aqui. Mas igual nós rapidão, nem de boa, né? Cumprimentando os parceiros, parando lá no, na loja do Choquinho Montes Claros, parando lá no Timóteo Enrolado. Timóteo Enrolado, Thiago? Não. Não? De boa. Ele é igual o nosso amigo Bibica, ele é ruim de quita. Não é não, senhor. Cara bom. Desliga aí pra ele falar. Aí, ó. Você quer que eu desligue pra você falar dele? Aí, para lá na Salina, Jeripá, para lá no Conquista. Para lá no nosso parceiro Jones Lameira. Aí eu queria ir lá pro Mike Pinturas, né? Fazer um retoque no paralama ali. Amigo, meu, esses dias pegou o caminhão pra dar uma volta no quarteirão, deu uma esbarradinha pra ele. Deixa a roupa dele aí. Tu é doido. Bora, pegar lá, eu gravo pra vocês fora do caminhão aí. Aí, rapaziada, olha a situação do caminhão. Beleza. Aí, vou lá a geladeira aqui. A situação. Vou ter que matar, eu falei, cadê a garantia, meu velho? É isso aí. É isso aí. Vamos pro grau de novo, né? Pra ficar ligado. É, a traseira dessa carreta ficou bem mais doida que da outra. As tochas ali, ó. Calma. Bora, né? É isso aí então. Dá uma mijadinha ali. Vou ajudar o cara aqui pra nós acabar mais cedo, que já é 6h40 da noite. É, tá hoje. Essa pegada da chuvinha, essa barrela. Já podia estar parando na loja agora, abastecer o tanque, só passar de madrugada, passar o preteador, né? Depois dá pra passar até a massinha na roda, mas faz parte. Isso aí então, galera. Acompanha os vídeos aí, viajada vai ser massa. Vai deixando seus comentários, o que vocês querem ver nos vídeos aí. E aos guri. E bora, vai vir vários prêmios pra vocês aí que a gente vai fazer. Inclusive, galerinha que sonha em ter seu caminhão próprio, já prepara aí que eu vou te abençoar esse ano. Tamo junto, até o próximo vídeo. Ah, não esquece de dar o like, hein? Pra você que tá vendo nosso vídeo também e não é inscrito no canal, inscreve agora. Curte e compartilha com os amigos.